Boa tarde, né, a todos da imprensa, aos nossos servidores, boa tarde ao prefeito. São rápidas as nossas considerações, mas eu acredito que são pertinentes para a gente destacar essa iniciativa que está sendo lançada hoje, que na verdade nós vamos chamá-la de popularmente como Wi-Fi Livre. É uma ação que está no nosso plano de governo, né, nós assumimos esse compromisso em buscar uma forma de inclusão digital maior para a população. A inclusão digital, que hoje não é mais um artigo de luxo, ela é uma necessidade para facilitar o dia a dia do cidadão. E hoje, né, de forma oficial, nós estamos lançando esse projeto que nós estamos englobando num projeto maior, que é o UBA Mais Digital, que eu quero aqui fazer um pouco do retrospecto dele, que está justamente facilitando, né, a tecnologia, não só no prédio central da prefeitura, mas como também em diversas secretarias, e gerando uma economia significativa para os cofres públicos, mas como também, a partir desse lançamento do UBA Mais Digital, nós estamos fazendo uma primeira experiência de internet livre na Praça São Januário, né? Já está disponível, já está facilitando, e a nossa intenção é, a partir desse piloto, deste teste, poder, a partir do início do ano que vem, expandir para outras regiões, para outras praças, para outros pontos públicos em UBA. Mas especificamente desse projeto, é importante destacar três pontos antes de falar do Wi-Fi livre, né? O UBA Mais Digital, ele possibilitou a contratação de uma internet fibra ótica, substituindo a antiga que servia para a prefeitura, e nós tivemos um ganho de mais de 100% em qualidade pelo mesmo valor. Então nós tínhamos aqui contratado um provedor de aproximadamente 20 mega e hoje nós temos pelo mesmo valor 200 mega, né, em fibra ótica, o que está gerando a possibilidade de a gente estender esta rede para a Praça São Januário, liberando o acesso livre de internet para a nossa população. O segundo ponto que é importante é que, com essa digitalização, esse investimento em tecnologia, em médio e longo prazo, nós estamos economizando em conta de telefone. Então, isso também será, né, gradualmente uma economia significativa para os cofres públicos, já que nós vamos economizar, né, em conta de telefone. E terceiro e último ponto é que também esse investimento na melhoria do serviço de TI de informática, isso já gerou nos últimos 2 anos e meio uma economia de cerca de R$ 300 mil em serviços de informática que antes eram terceirizados e que hoje a nossa própria equipe consegue desenvolver. Então são três pontos que eu gostaria de abrir essa coletiva, repassar para a imprensa, para a gente tornar isso o mais acessível à nossa população, já que nós estamos aqui tratando de uma economia importante para os cofres públicos. No que diz respeito ao Wi-Fi livre, então, nós fizemos essa extensão sem aumento de custo. Acho que essa é a primeira informação necessária para passar, né, para os membros da imprensa. Nós estamos, então, já está funcionando esse acesso à internet para a nossa população. E isso não acarretou a contratação de um serviço exclusivo para disponibilizar este serviço para a nossa população. Como eu disse, nós estamos aproveitando toda a modernização que foi feita ao Paço Municipal e estendendo isto, né, no acesso aos frequentantes da praça. Isso, como eu disse, gera a inclusão digital, o investimento da tecnologia para facilitar a vida do cidadão, já que é uma demanda recorrente. Hoje a internet ela não é usada só mais para lazer e diversão. Ela já é integrada no trabalho do dia a dia das pessoas. Então, nós acreditamos que essa primeira experiência vai facilitar em muito,
principalmente aquelas pessoas de baixa renda que não possuem hoje, né, um plano de 3G, de 4G no seu celular. Então nós estamos visando os mais carentes, que porventura não têm condição de pagar um plano particular, né, abrindo isso na praça, como um pilar de cidade digital. Né? Quando a gente coloca o Bar Mais Digital, a nossa expectativa é que, de passo a passo, a nossa cidade possa ofertar um serviço de mais qualidade para os cidadãos. E explicando um pouco mais a menor como que vai funcionar, a pessoa vai pegar o celular, né, vai colocar lá na rede Wi-Fi, já está disponibilizado a rede UBAR Mais Digital, a pessoa vai clicar, né, precisa de fazer um check-in no Facebook da prefeitura e a partir daí ela já está com o seu acesso liberado, sendo limitado em 3 horas por dia, porque senão acaba também virando um escritório particular das pessoas ou até mesmo, né, facilidades para a meninada ficar em jogos virtuais. Então é para as maiores necessidades dos nossos moradores. Nós temos, acreditamos que em alguns pontos da praça, como é um teste, ele pode ficar descoberto por causa das árvores, mas principalmente aqui na área central, né, e nas proximidades da prefeitura e do Fórum Cultural, o acesso ele está sendo 100% garantido. Conversando hoje com a nossa equipe, nós acreditamos que a partir do início do ano que vem, nós vamos conseguir estender esse projeto para Praça Getúlio Vargas, Praça Guido Marlieri e provavelmente Calçadão e Praça Armando Bigonha. Estamos fazendo um projeto piloto, teste, na Praça São Januário, até para coletar, né, as dúvidas, as críticas, aperfeiçoar a iniciativa e, posterior, no início do ano que vem, enviar essa iniciativa para outros pontos em locais públicos da nossa cidade. Então, acho que essas são as informações mais importantes, né, e, no final, a gente se coloca à disposição para poder estar atendendo individualmente qualquer dúvida ou qualquer pergunta. Ok? Bom, só para complementar, boa tarde a todos, obrigado pela presença. O Vinícius colocou aqui o básico, né, aquilo que a gente se pretende, ao levar um serviço desse, vai levar com qualidade. Não adianta nós... por que que nós não instituímos isso antes? Né? Seria interessante as pessoas perguntarem. É porque nós não tínhamos... uma confiabilidade, principalmente em velocidade, principalmente em qualidade de sinal, que nós pudéssemos ofertar. E aí outra questão também de custo, né? Como o Vinícius bem disse, nós estamos trabalhando num projeto de modernização sem impactar em custo. Nós estamos trabalhando num projeto de segurança das nossas comunicações, tanto que esse trabalho ele começou com a tecnologia, mas ele é complementado pela segurança da informação. Quer dizer, em todos os locais em que nós trabalhamos hoje, seja aqui na sede, nas secretarias e futuramente em todas as unidades da prefeitura, nós temos confiança no processo, que aquele material colocado à disposição do funcionário, ele vai atender exclusivamente a prefeitura, com qualidade, com velocidade e, principalmente, com essa economia de custos. Então, acho que é importante a gente citar isso, que por que que nós estamos começando agora? Primeiro, que precisaria começar uma hora. Segunda, hoje nós temos condição técnica, tecnológica, para poder colocar à disposição da população um processo, do ponto de vista de internet, interessantíssimo, porque o Vinícius deixou claro, a pessoa não tem, né, está na rua, precisa de uma informação, precisa de acessar a um determinado site, uma determinada informação, e ele não vai ter disponibilidade dentro do seu aparelho. Aqui não, ele vai poder fazer, e essa ideia de nós podermos estender a outras regiões de grande fluxo de pessoas, eu acho que isso aí vai realmente trazer uma mudança, né, na forma como as pessoas veem a cidade. A cidade mais digital, nós temos que
perseguir continuamente esse processo. Quanto mais a cidade se modernizar nesse aspecto, melhor as informações vão gerar. E o Vinícius falou isso bem claro. Nós precisamos de começar. E o teste vai ser aqui na praça. Vamos ter um ou outro problema ligado a questões mesmo de bloqueio de sinal por árvore, por algum tipo de parede, qualquer coisa que atrapalha o Wi-Fi. Mas, enfim, à medida que a gente for resolvendo isso aí, nós vamos estender para outras regiões. Mas eu queria, antes que, né, de abrir as perguntas, eu queria aproveitar a presença aqui para falar de alguns projetos que nós estamos com eles já em andamento, principalmente ligado ao Solar de Ubá, ali a nosso novo bairro, né, que já estamos lá com praticamente todas as famílias já assentadas, e um dos grandes problemas que a gente tem ali é justamente o número de crianças e jovens que precisam frequentar a escola. Não foi dado ainda, né, dentro desse período todo em que foi feita aquela construção, não tinha sido dado uma atenção a questões de escola, a questões da saúde, mas para não perdermos mais tempo, a prefeitura decidiu e nós já fizemos a aquisição de uma escola modular, né, com 9 salas de aula, que com certeza vai atender todo o nosso público, que são as crianças, aquelas até o 5º ano, né, desde a pré-escola até o 5º ano. E também já estamos com uma tomada de preço, um processo de tomada de preço para as obras de infraestrutura. Essa escola ela é muito utilizada em Goiás e em São Paulo. Ela é toda coberta, ela já vem com equipamentos de ar-condicionado. Ela traz uma novidade para a nossa região. E ela já vem com as salas todas prontas, sala, cozinha, com cobertura, né, a área toda coberta. E nós faremos toda a parte de infraestrutura através de uma licitação que será feita agora dia 20 de dezembro para poder preparar o local. Então, ali dentro do solar, ela fica... Quando você entra no solar, na primeira rua, à esquerda, no final da rua, tem uma área livre lá que nós faremos a construção lá. E também já contratamos, né, em regime de a gente chama assim, de urgência, né, um container, né, para atendimento à unidade básica de saúde, enquanto nós não tivermos o recurso para construir aquela unidade lá no local. Então, basicamente, nós estamos estruturando o solar com uma escola que nós pretendemos ser de excelente qualidade, como são todas as nossas escolas, com tudo que nós precisamos para oferecer para as crianças da pré-escola, as crianças do primeiro ao quinto ano, todos aqueles que precisarem ali na região, e vamos continuar transportando, né, como nós estamos fazendo hoje, os alunos da rede pública estadual, que... Né, originariamente as escolas deles são aqui no centro ou em bairros, estão sendo transportados pelos nossos veículos e por veículos contratados. E a parte de saúde também, que a gente vai ter lá uma equipe fazendo o atendimento à saúde. Espero que a compra foi feita para ser entregue até o dia 15 de janeiro. Então, a gente espera que até o final de janeiro a unidade de saúde esteja funcionando. E, no mais tardar, final de março, começo de abril, a escola pronta também para funcionar. Essa é a nossa intenção, vamos trabalhar muito para isso. E mais uma outra, além disso, nós estaremos colocando lá uma academia de saúde, também está sendo licitada agora, né, Lucileia? As academias de saúde, né? Nós teremos uma lá, teremos um playground que será construído também ali para aquele grande número de crianças que a gente tem. Precisa ter atividade para jovens, adultos, idosos e também para as crianças. E nessa área aqui da escola, nós teremos uma área coberta que também vai permitir isso aí. E mais uma informação sobre o solar.
Como ali é uma área que a prefeitura ainda está cuidando da parte de esgoto, nós não iremos cobrar tarifa de esgoto do solar até que esteja pronto o tratamento de esgoto e interligado ao sistema da Copasa. Então, nós estaremos entregando, a partir dessa semana, né, Ana? Um folheto em cada casa explicando como é que funciona apenas a parte de esgoto. As pessoas vão continuar pagando água nas tarifas normais e todas as reclamações, pedidos de ligação, pedido de algum conserto na rede de esgoto, nós estamos também colocando o telefone e o local onde as pessoas devem se dirigir na Secretaria de Obras. Naturalmente, também estamos colocando que, para serviço de água, a responsabilidade continua sendo da Copasa, as pessoas têm que ligar para lá para qualquer dúvida que tiverem. Mas eu diria também que é uma forma de nós darmos um atendimento à grande maioria ali das pessoas que é de baixa renda, que nesse primeiro momento a gente precisa dar uma atenção. E nessa questão estamos trabalhando também outros assuntos referentes a esse pagamento do esgoto coletado. A gente sempre lembra isso, não é esgoto tratado. Existe uma diferença entre esgoto coletado e esgoto tratado. O que se cobra hoje é a coleta do esgoto. No momento em que estivermos com o esgoto todo tratado, passa-se para outra fase, a cobrança pelo esgoto tratado. Tá? Então, deixando claro, essas três informações básicas, que é a escola com toda a implantação, todo o sistema de água, esgoto, energia, calçamento, estacionamento, tudo vai estar previsto dentro da sua escola. O posto de saúde, que é, por enquanto, ele é um posto de saúde provisório, mas também com conforto, com ar-condicionado, as pessoas vão trabalhar lá sem maiores problemas. E a questão também da Academia de Saúde e de um playground que será instalado pela própria prefeitura, que nós não iremos... está sendo feito a licitação para a aquisição dos equipamentos, mas a própria prefeitura, a Secretaria de Obras, em conjunto com a Secretaria de Saúde, é que instala. E também essa questão de estarmos isentando, nesse primeiro momento, todos os moradores do tratamento. E lembrando que quem está fazendo o controle e o tratamento de esgoto daquela comunidade é a prefeitura. O esgoto ali é tratado dentro de duas ETs, nós temos duas estações de tratamento de esgoto, o controle é todo da Secretaria de Ambiente e da Secretaria de Obras. Então, nesse momento, aquelas pessoas estarão sendo informadas. A Copasa já defini com ela, foi determinado que eles não farão cobrança de tarifa de esgoto. Toda ela vai ser pela prefeitura e a própria prefeitura não vai cobrar nesse primeiro momento. É uma isenção para que as pessoas tenham tempo de se instalar, elas tenham menos despesa nesse primeiro momento. A gente sabe que eles têm as despesas de mudança, de própria instalação da sua residência. Então, uma forma também de melhorar um pouquinho o consumo dessas 613 famílias daqui do setor. Mas, enfim, seria isso. Agradecer a nossa equipe, né, da Secretaria de Governo, que lida com essa área de informática, essa área de tecnologia, pela presteza, pelo atendimento. Como o Vinícius falou, nós estamos trabalhando praticamente toda a equipe dentro da prefeitura, apenas com atendimento da empresa que nos vendeu o processo, que fez o treinamento, mas depois disso é só a nossa equipe que está trabalhando, isso tem caminhado muito bem, a gente já pode sentir isso em cada monitor que a gente abre aqui na prefeitura, rapidez, né?
eficiência e, principalmente, a questão de segurança. Nesses tempos que nós vimos aí tantos hackers, tantos vírus, né? A gente tem que ter um controle o mais radical possível dentro de equipamentos públicos. E isso tem sido acompanhado com muita presteza. A gente agradece a equipe, né, que tem se dedicado muito para trazer essa inovação, que a gente chama de inovação, essa melhoria, e agora nós trazendo a população aqui da Praça São Januário, aqueles que frequentam, essa novidade também que a prefeitura está colocando hoje. A gente está à disposição, se tiver alguma outra informação que vocês acham que nós não tenhamos conseguido passar, nós estamos à disposição. Muito obrigado. Você está ligado na Web TV UAI. Siga-nos pelo Facebook webtvuai.com.br. Informação de qualidade é o nosso compromisso. Se inscreva em nosso canal do YouTube. Siga-nos também pelo Twitter e fique por dentro do que acontece em UBAI região.